Somos única e, ao mesmo tempo, somos muitas. Estamos na capital, no interior, estamos onde você estiver, até no exterior. Transformamos sonhos em profissão, tecnologia em inovação, saúde e segurança em bem-estar, conhecimento em futuro, talento em liderança. Transformamos até a sociedade. Representamos e incentivamos indústrias, empresas e startups em tudo que elas precisarem, do setor A, B ou C e de qualquer tamanho. E para elas entregamos soluções únicas, integradas e personalizadas, porque somos muitas e ao mesmo tempo uma só. Viva a transformação! Os oceanos são fundamentais para a sobrevivência do planeta. Regulam o clima, processam nutrientes e fornecem uma ampla gama de serviços ecossistêmicos, incluindo recursos naturais, energia, alimentos e empregos que beneficiam milhões de pessoas. É pelos mares e para os mares que a Ocean Pact existe. A partir de agosto de 2019, 2 mil quilômetros do litoral do Brasil foram atingidos por uma grande quantidade de petróleo cru. A Ocean Pact foi a campo atuar na mitigação do problema. Foi assim também há 10 anos, na explosão da plataforma Deepwater Horizon, no Golfo do México. Entender essa magnífica porção do planeta exige empenho, determinação e amor pelos oceanos. Sempre atuamos de forma segura e preconizamos o respeito ao meio ambiente como pilar ético fundamental. A Ocean Pact atua em 3 segmentos: meio ambiente, operações submarinas e logística e engenharia, investindo constantemente em inovação. A Ocean Pact só existe por causa da força de seus colaboradores. São 1.600 funcionários. 190 são oceanógrafos, biólogos ou engenheiros. Nosso time opera uma frota de 24 embarcações offshore e 41 embarcações portuárias. Ocean Pact. Referência em conhecimento e serviços no mar. Boa tarde a todos, boa tarde a todas. Um grande prazer estar aqui hoje com vocês, nesse terceiro evento de uma série belíssima que fala de transição energética no ecossistema marítimo. A Casa Firjan e a parceria da Ocean Pact trouxe aqui essa série de eventos. Hoje, eu junto com o Leonardo Maciel, temos aí a missão de levar mais conhecimento, mais discussões com esse grande conjunto aí, essa grande constelação de estimados convidados, e discutir um pouquinho mais desse assunto. Lembro que esse é um evento híbrido, então temos as pessoas aqui presenciais, temos também a participação no YouTube. Ao final, a gente vai ter um espaço para discussões, para as perguntas abertas, inclusive para o pessoal presente e também para o pessoal remoto. Queria convidar o Leonardo para fazer, de fato, a abertura desse terceiro evento. Léo, fica à vontade. Boa noite, todo mundo. Eu gostaria de dizer, agradecer a Casa Firjan por organizar esse evento junto ao Ocean Pact e fazer essa curadoria de palestrantes hoje de alto calibre. Nós procuramos trazer um representante da academia, um representante da indústria, na verdade, dois, e um representante também que fosse do órgão regulador, né, para enriquecer o debate. O terceiro e último debate, né, é focado no papel da inovação na transição energética offshore. E
Então, eu queria chamar para começar o primeiro palestrante da noite, que vai ser o Alfredo Renault, superintendente da ANP. Por favor, a palavra está contigo. Obrigado. Bom, boa noite a todos, os aqui presentes e os que estão assistindo pelo YouTube. Queria inicialmente cumprimentar todos da mesa e agradecer a Firjan pelo convite de estar aqui hoje com vocês. Eu acho que, como fui apresentado como o representante do órgão regulador, eu vou dar uma pincelada rápida na questão da regulação, antes de fazer meus comentários sobre a questão dos investimentos em P&D no setor de renováveis. Já se sabe bem que a ANP, no primeiro contrato já de concessão, ela colocou como uma das cláusulas do contrato de exploração e produção a exigência de 1% de investimento da receita bruta em pesquisa e desenvolvimento tecnológico no Brasil. Felizmente, essa cláusula foi mantida por todas as diretorias, em todos os contratos, se configurando como uma política de Estado sólida, passando por diferentes visões governamentais. E nós chegamos hoje à felicidade de ver as consequências dela no sistema de P&D de energia no Brasil, a importância e a relevância que tem. Isso se deve muito ao fato dela de ser um recurso que é da empresa, é uma obrigação de fazer, não são recursos que estão disponibilizados para o contingenciamento, então isso trouxe uma forma diferente desse investimento ser assegurado. E o que nós vimos, né, nos últimos anos foi uma mudança muito importante no cenário energético que fez com que houvesse uma necessidade do órgão regulador fazer mais uma modernização do que uma mudança na regulação. Nós completamos isso em duas fases, a primeira 2 anos atrás e a segunda agora, recentemente. E os dois pontos, eu acho que são dois pontos extremamente conectados com o evento, os dois pontos que nós alteramos. O primeiro dele foi a importância de incluir todos os investimentos em renováveis e captura de carbono na regulação dessa obrigação, dado que as empresas de petróleo caminham na direção de investir cada vez mais em desenvolvimento tecnológico e em pesquisa básica na área de renováveis e captura de carbono. E o segundo ponto é também extremamente importante, não é exatamente o tema que nós estamos tratando, mas é a adaptação da regulação ao novo processo de inovar. A gente vive uma profunda transformação no processo de inovar. As empresas estão trazendo esses novos formatos para dentro das suas ações e a gente também fez uma profunda mudança. Eu trouxe um slide aqui para falar um pouco sobre o que é isso, né? O que é esse momento de tantas coisas diferentes que vem acontecendo, mais projetos cooperativos, mais colaboração entre as diversas camadas de fornecimento, a questão da inovação aberta, a mudança do papel que tem agora a inovação in-house, diminuindo o percentual de budget utilizado dentro da empresa no processo de inovação, e novos formatos, como desafios e encomendas tecnológicas, que se tornaram muito mais comuns. A possibilidade que a gente buscou dar no regulamento para uma maior aproximação entre fornecedores e universidades em projeto tripartite, que também são fundamentais, uma vez que a empresa petroleira não vai produzir a inovação, e também a inclusão de startups. Então, o que se procurou
foi apontar num caminho maior da inovação. O Brasil é muito frágil no processo de inovação, embora seja excelente nos nossos resultados acadêmicos, é muito fraco no projeto de inovação, e o processo de inovação é fundamental, uma vez que é ele que realmente vai aumentar a produtividade e vai aumentar salário médio. Portanto, a gente buscou essas duas vertentes na mudança que a gente fez na regulação. Renováveis e inovação seriam, assim, os nossos objetivos com essa nova atualização da regulação feita em duas etapas. Outro ponto que eu queria comentar, e aí já saindo um pouco do papel de regulador, mas outro ponto que eu queria comentar é como é que as empresas estão vendo esse processo, né? A gente pensa muito na geração de renováveis, mas as empresas estão olhando muito a descarbonização do processo produtivo. Como eu emito menos por cada barril de óleo que eu vou gerar? Isso é fundamental no processo de investimento das empresas na área de tecnologia no momento. Então, o processo de descarbonização, do ponto de vista do P&D das empresas, ele não está só focado na geração das renováveis, ele está focado também na descarbonização do processo produtivo, que muitas vezes é menos discutido e apresentado como uma questão menor, mas que é extremamente relevante. E também uma outra questão que do ponto de vista da transição energética, fica difícil de assumir como transição energética, mas é fundamental no processo de descarbonização e de emissão, é a captura de CO2, que tem sido também um tema bastante interesse das empresas petrolíferas, inclusive para tratar como a emissão líquida, uma queda na emissão líquida da própria utilização do seu produto. E, por fim, a questão do armazenamento, que a gente não precisa discutir aqui, da importância do armazenamento, principalmente nesse processo de eletrificação, que leva as energias que não são de geração constantes, as intermitentes, a terem um papel cada vez mais importante, e o armazenamento não fica de fora dos interesses da empresa. Então, se eu quiser resumir o que as empresas de petróleo estão olhando do ponto de vista de P&D nesse momento, eu citaria esses quatro principais temas. E aqui é importante, eu acho, separar a questão das renováveis do ponto de vista tecnológico em dois grandes grupos. O biocombustível, a eólica onshore e a solar, elas estão num patamar completamente diferente do que a eólica offshore e o hidrogênio. E no Brasil, esses dois últimos itens, claramente, do ponto de vista de P&D, se mostram como a bola da vez dos próximos 10 anos. Então, não significa que não existam esforços do biocombustível na eólica offshore e na solar, mas são incrementais, né? Onde a gente tem o potencial realmente de uma transformação mais profunda, exige ainda muito esforço de P&D na próxima década, e certamente o hidrogênio é extremamente promissor, mas ainda não é uma realidade do ponto de vista econômico, e isso significa que a gente enxerga cada vez mais as empresas de petróleo procurando caminhos, né? E quando a gente fala do hidrogênio, nós não estamos falando só da produção, a gente tem duas grandes questões juntos, que é a armazenagem e o transporte, e com certeza não tem nenhum desses itens que estejam fora do interesse das empresas. Eu queria trazer aqui rapidamente alguns slides, né, da gente ver o que está acontecendo com o P&D e energia do ponto de vista do orçamento público. Ele continua crescente, né? E a gente vê lá o verde escuro é a China, que é uma novidade, que não é mais novidade, mas o papel da China
né, praticamente com a Europa e com os Estados Unidos representando quase que 90% do investimento público em energia na área de P&D. Veja, isso não é business, isso é investimento em P&D. A outra coisa super importante, esse aqui mostra bem o que está acontecendo, é como que o investimento público em energia se divide entre baixo carbono e as energias de emissão. E nós estamos falando que os investimentos públicos estão na ordem de 90 a 10, voltado para as energias de baixa emissão. Isso é bastante relevante. A realidade das empresas petrolíferas não é essa. Essa curva nas empresas petrolíferas, ainda o investimento no petróleo, e isso não só no Brasil, global, ainda no aumento de eficiência da produção do petróleo, da exploração, ainda é superior ao investimento em P&D delas nas renováveis ou nos temas vinculados à transição energética, mas essa curva está a caminho de se cruzar do ponto de vista das petrolíferas globalmente. No Brasil, a velocidade com que o investimento de P&D das empresas caminha para renováveis é muito grande, né? E, obviamente, isso é também um resultado da mudança que a gente fez, e a gente acredita que a gente vai colher esse fruto. Eu não sei se eu já perdi meu tempo aí. Alguém está controlando? Eu falei quanto? 10. Eu falei 10? Tá, então eu consigo. Ó, esse aqui é rápido, é só para a gente ver como que se distribui o investimento público atualmente entre renováveis e não renováveis, vamos dizer. Então, o azul escuro, que é o segundo, é investimento em P&D em fósseis. Ou seja, o setor público praticamente não investe mais em novas tecnologias ou em melhorias de eficiência na produção de fósseis. E, por fim, para tentar cumprir meu tempo, eu queria só comentar um tema que é muito pouco comentado e que eu acho central nesse processo de transformação que a gente vive de transição energética, que é a questão dos minerais, né? E da história de que não há energia possível sem algum impacto. É óbvio, impactos diferentes, sim, mas a questão dos minerais é uma questão extremamente importante. Nós estamos falando que um carro elétrico, como tem aí escrito, 6 vezes mais do que um carro convencional no consumo de minerais. Uma unidade eólica onshore, 9 vezes mais do que uma usina a gás. O aumento da demanda de minerais pelo setor pelo setor de energia aumentou 50% em pouco mais de 10 anos. Isso é só o começo. A tendência é que essa curva de crescimento por demanda de minerais aumente. Existem, né, minerais críticos. O caminho inevitável, né, do investimento em tecnologia para recuperação e reutilização de alguns minerais vai ser inevitável, que alguns esforços importantes sejam feitos nessa área de um melhor aproveitamento e da recuperação dos minerais. Eu botei uma lista aí do que a gente tem, mas a questão das terras raras nas turbinas eólicas é relevante. E, por fim, um gráfico que foi produzido pelo IEA, mostrando, né, qual o consumo por megawatt gerado para diferentes tecnologias. A de cima é a eólica offshore, a segunda é a eólica onshore, a terceira é a solar, depois nuclear, carvão e gás natural. Então, isso dá uma demonstração, esse estudo dá uma demonstração do que vem de pressão sobre os minerais e como que a questão da transição energética está vinculada também a esforços tecnológicos
na recuperação desses minerais. É óbvio que eu estou fazendo um esforço para cumprir meu tempo, normalmente eu ia falar o dobro do que eu estou falando, os que me conhecem iam falar que não, que eu ia falar o triplo, mas eu queria agradecer o convite e fazer esse breve resumo aí para vocês do que eu achava mais relevante diante desse tema que a gente está abordando. Muito obrigado. Bom, boa tarde, quase noite para todos. Meu nome é Emílio Lebre Larrovere e na COP, UFRJ, o Centro de Tecnologia da Universidade aqui na Ilha do Fundão, eu coordeno o Centro Clima, onde a gente tem feito vários estudos de cenários de médio e longo prazo para a transição energética, em nível global e em nível nacional. Em nível global, participando de muitos esforços do IPCC, o painel de cientistas que dá apoio à Convenção do Clima. Então, eu vou colocar, como me foi solicitado aqui, papel da representante da academia, naturalmente, se espera numa visão mais abrangente, vindo do longo prazo da transição energética para hoje e para o tema que nos interessa aqui, inovação tecnológica no offshore. Ok? Então, essencialmente, eu não trouxe slides hoje para uma conversa mais informal. Tudo que eu vou dizer está resumido no nosso último grande trabalho de cenários. Foi publicado no fim do ano passado, chama Iniciativa Clima e Desenvolvimento. É um processo participativo com um comitê técnico de especialistas e um comitê de lideranças de políticas climáticas. Está disponível no website, foi apresentado em Glasgow, e nesses comitês a gente teve, inclusive, uma participação expressiva de representantes do setor industrial, inclusive com CEOs de várias empresas de petróleo que participaram, para discutir hipóteses e cenários para uma transição rumo a uma economia de baixo carbono mais ambiciosa, mais rápido no Brasil, indo além dos objetivos que o país já tem para os anos de 2025 e 2030, rumo à neutralidade climática, que é o objetivo global e também nacional de 2050. Bem, então é óbvio que, vindo do longo prazo para cá, se o objetivo é a estabilização, o objetivo do Acordo de Paris, estabilização da temperatura em níveis seguros, é o objetivo da própria Convenção do Clima, e isso foi verificado pelos estudos que, nos últimos 30 anos, desde os anos 90, os cientistas colocaram, que acima de 1,5 grau, acima de 2 graus, esses danos econômicos crescem exponencialmente. Então, apesar de todos os custos envolvidos na transição energética, continua sendo, do ponto de vista da racionalidade econômica de longo prazo para a humanidade, mais interessante fazer a transição energética do que não fazer. Então, essa é essencialmente a análise. Não é apenas por objetivos éticos e sociais, mas é um problema econômico, essencialmente. Bom, é claro que para isso, a gente vai ter que mudar essa matriz de forma a banir o uso de combustíveis fósseis sem captura e sequestro do carbono. Para se conseguir emissões líquidas zero, imagina-se que algum consumo de combustíveis fósseis sem CCS ainda será viável, mas desde que compensado com sequestro de emissões, por exemplo, no setor de uso da terra, de crescimento, de vegetação, de reflorestamento, em áreas degradadas que temos no mundo todo. Bom, diante disso, a questão da tecnologia de CCS, ou melhor ainda, CCUS, que se consegue utilizar o CO2 para outros fins produtivos e rentáveis, quando os cientistas olharam pela primeira vez, lá no IPCC, fizemos um relatório sobre as perspectivas de CCS já há mais de 10 anos, e se revelou uma tecnologia, na época, muito cara, mais de $100 por tonelada de CO2 sequestrado.
Isso, porém, mudou rapidamente nos últimos anos. E hoje já temos casos, é muito específico caso a caso, mas certamente essa é a tecnologia-chave para a transição energética do setor de petróleo e gás. E, no caso do Brasil, nós temos uma oportunidade com a produção no offshore, com a camada de sal, que parece ter boas condições para armazenamento do CO2, né? E todos sabemos que hoje temos todo um esforço para evitar a reinjeção de gás natural também nos reservatórios, que está chegando à ordem de 40%, 45%. Né? Então, isso certamente, no longo prazo, parece ser uma direção muito promissora se conseguir uma viabilidade técnica e econômica. Por outro lado, o preço do carbono em nível mundial está crescendo também. Eu integrei uma comissão chamada Stiglitz-Stern, porque foi coordenada pelo Joe Stiglitz, o Prêmio Nobel Americano de Economia, e o Lord Nicholas Stern, que é um economista britânico, foi chefe do Serviço Econômico do Banco Mundial, e que fez essa conta a que eu me referi, que os danos da mudança global do clima eram maiores do que os custos da transição. Então, essa comissão, instituída pelo Banco Mundial com o governo da França, no momento da COP21 em Paris, em 2015, calculou qual é o dual do problema. Se as quantidades de consumo de energia fóssil têm que ser zeradas, qual é a trajetória de preços que sinaliza aos agentes de mercado que isso é rentável? E as nossas estimativas, claro, com uma margem de certeza, mas menor do que a do IPCC, que é obrigado a refletir todos os cenários que são feitos na comunidade científica, nós temos uma liberdade mais de ser mais seletivos. Nós trabalhamos com faixas em 2020 de 40 a 80 dólares por tonelada de CO2, em 2030 de 50 a 100 dólares por tonelada de CO2. Ou seja, isso se compara com o nível atual, que apenas 20% das emissões de gases de efeito estufa global são precificadas, e um nível de, em média, de 10 dólares por tonelada de CO2. Claro que na Escandinávia já é mais do que 100, né? Mas o que eu quero dizer é o seguinte, que mesmo aquele número de 100 dólares por tonelada de CO2 que o IPCC estimou numa média global para o CCS, não vai ficar tão absurdo assim daqui a pouco, se prosseguirmos realmente com a vontade política sinalizada pelos governos. Parece que depois de Paris, os governos e as empresas decidiram que não tem volta, a transição energética se fará. Talvez não há tempo para 2050, não sabemos quando, mas será feita. Dito isso, trazendo agora para o curto e médio prazo, para a nossa situação brasileira, o que a gente tem? Primeiro, regulação. O exemplo aqui da nossa querida ANP, que em 2000, através da portaria, limitou a queima de gás natural em plataformas a 3%, causou um efeito extremamente importante de redução de emissões devido ao flaring. Estamos próximos, já bem mais, era mais do que 10% a média no Brasil antes dos anos 2000, com as novas plataformas que entraram em vigor. Nós temos hoje uma situação bem melhor, mas ainda não é o benchmarking do Mar do Norte, que está em 2%. Então, podemos avançar em regulação, e também em regulação, principalmente através do IBAMA, na fase de produção antecipada dos sistemas de exploração e produção, que também temos um consumo de energia e emissões fugitivas acima dos benchmarking. E essa também é uma outra questão. Mas para chegar à questão tecnológica, hoje, nós temos, em primeiro lugar, uma oportunidade, além do CCS, parece ser, a longo prazo, chegar a uma tecnologia de térmicas a gás natural, não offshore, com CCS. Quer dizer, isso parece ser uma opção extremamente promissora,
sinalizada pelos estudos e que permite a gente utilizar esse potencial de gás natural e, ao mesmo tempo, colocando próximo do reservatório para o CO2 no CCS. Segundo lugar, temos oportunidades também pelo descomissionamento das plataformas que vai ocorrer nos próximos anos de uma forma crescente. Existe alguma sinergia já estudada também de redução de custos para a utilização de toda essa logística e toda essa estrutura em hubs de energia eólica offshore, para parques eólicos offshore. Essa também é uma outra oportunidade que a indústria poderia ver interessante. E, finalmente, tem muitas outras, eu estou destacando, claro, as principais. A questão do aproveitamento do gás natural em outros mercados. É inconcebível nessa transição energética que continuemos a fazer aço e vamos continuar a precisar de aço, além dos minerais raros, não? Mas nós vamos precisar de aço, mas não feito através de coque de carvão mineral. Quer dizer, isso não vai ser viável numa transição energética, porque as condições para CCS são muito mais difíceis nesse caso. Então, as rotas de redução direta do gás natural, que por sua vez podem também ensejar uma transição a mais longo prazo para o hidrogênio verde, né, tem um potencial no Brasil extremamente importante, né, já que o gás natural disponível offshore percorre, por exemplo, a costa toda. Não temos grandes siderúrgicas no Nordeste, onde temos hidrogênio verde. Então, em longo prazo, essa parece ser também uma opção tecnológica extremamente promissora. Então, finalmente, hoje, os passos para chegar lá, acho que já acabei em 11 minutos, acho que mais 4 minutos eu chego lá. Atualmente, como a gente pode fazer esse futuro de longo prazo se aproximar? Obviamente, a precificação de carbono, é claro que muitas indústrias de petróleo já têm uma precificação implícita, né? E eu estava presente em Bonn quando, na preparação para a COP21, a Shell, por exemplo, para citar uma, várias outras aplicam, né, ela fez, inclusive, o disclosure do valor da precificação de carbono implícita que ela estava adotando em maio de 2015, se eu não me falha a memória, era 13 euros por tonelada de CO2. Então, além dessa precificação implícita, avançar na precificação explícita, que já está chegando. Não é só mais na Escandinávia, já chegou no México, na Argentina, no Chile e na Colômbia, na África do Sul. Então, o setor industrial, inclusive, tem participado ativamente desses debates no Brasil e a precificação de carbono tende, né, apesar de várias forças contrárias, mas é uma questão de tempo, ela vai acontecer a curto e médio prazo, não há dúvida. Há vários estudos no Ministério da Economia, nós da COP vencemos alguns editais, participamos de algumas fases com o Banco Mundial. Existem já desenhos de precificação de carbono. Existe, claro, um projeto de lei tramitando no Congresso que tem uma série de problemas, insuficiências, mas imperfeições, assim como também esse recente anúncio do Ministério do Meio Ambiente é um decreto que, felizmente, parece que vai ser bastante reduzido, simplesmente é que as empresas façam seus inventários e publiquem e tenhamos um registro de emissões, mas, paulatinamente, isso vai acabar acontecendo. E temos também oportunidades tecnológicas, dadas, inclusive, também pelo aumento do preço dos combustíveis fósseis aos píncaros, recentemente, em eficiência energética, evidentemente. E há também a questão de cooperação entre empresas, que já foi lembrada aqui em P&D, mas também pode ser utilizada, exemplo do que se faz em muitos países do mundo para planos de contingência regionais para derramamento de óleo, pode ser feito para P&D, mas também em outros campos de novas tecnologias, e, inclusive, também redução de emissões fugitivas e, em compensação, né,
certamente no mercado de comercialização, de cotas comercializáveis de emissões, que certamente a indústria terá no Brasil em curto prazo ou médio, né? A questão da compensação, e o Brasil tem um potencial aí de, no setor de uso do solo enorme, será também importante para as empresas pensarem nas suas carteiras, né? Pensarem nesse tipo de investimentos que será necessário para complementar ao longo da transição, né? Uma virada de matriz energética para emissões líquidas zero. Então, completando meus 15 minutos, queria agradecer a atenção e estamos à disposição no debate. Muito obrigado, professor. Bom, Emílio, obrigado pela aula. É muito interessante esse leque de oportunidades de PDI, né, que a gente pode observar na indústria. E eu gostaria, então, de chamar agora o Marcelo Andreotti, gerente de P&D, desenvolvimento tecnológico, tecnologia offshore da Repsol Sinopec, do Brasil. Boa tarde, acho que já é boa noite, né, a todos. Gostaria, antes de começar a minha apresentação, agradecer o convite, né? É sempre um prazer estar aqui debatendo as novas ideias, principalmente nesse assunto de tanta relevância, que precisa ter uma interação entre a indústria, a agência reguladora e também a academia, né? É um assunto de extrema relevância e a minha ideia aqui é mostrar um pouco o que a gente está trabalhando aqui no Departamento de Pesquisa e Desenvolvimento da Repsol Sinopec Brasil nesse tema. Então, apenas aqui um aviso legal sobre os direitos autorais. A agenda aqui que eu preparei, vou dar uma breve introdução para falar quem somos, né, aqui no Brasil. Falar um pouco como a gente opera o Departamento de Pesquisa e Desenvolvimento no Brasil. E vou falar de alguns projetos. Não vamos ter tempo para falar de toda a carteira que a gente tem, mas acho que os projetos que eu vou apresentar aqui já vão mostrar o interesse para a gente ter um debate nesse tema. Bom, a Repsol, ela é uma empresa global, ela opera em vários países, tanto na parte de upstream e downstream, né, produz em média aí 700 mil barris equivalente de óleo por dia e tem várias operações em diferentes países. Aqui no Brasil, ela é uma das pioneiras, né, logo quando abriu o mercado. Ela começou a operação aqui em 1997. Ela foi a primeira empresa a fazer uma operação ship-to-ship aqui no Brasil, de transferência de óleo. E hoje é a quarta maior empresa produtora aqui no Brasil. Atualmente, a Repsol Sinopec Brasil não opera, não é operadora, ela só está presente em parceiros. Temos os ativos hoje em produção, o campo de Sapinhoá, onde a operadora é a Petrobras, Lapa, onde a operadora é a Total, e Albacora Leste, que recentemente foi vendida para... A Petrobras vendeu para esse ativo. Alguns números aqui no Brasil, atualmente a gente produz, o ano passado, em média, 72 mil barris de óleo equivalente. Né? O primeiro ativo, a gente opera há mais de 20 anos aqui com Albacora Leste. A gente tem um pipeline de desenvolvimento dos ativos e, atualmente, estamos colocando muito esforço no desenvolvimento do campo do BMC-33, que é um dos maiores campos de produção de gás natural, né? Que a empresa acredita que o gás aí vai ser um player importante na transição energética. E, atualmente, a relevância da empresa tem 8% de toda a produção, as reservas aqui do grupo Repsol, Repsol Sinopec Brasil. Agora, só isso foi uma breve introdução, apenas para mostrar quem nós somos. Entrando aqui no tema do debate, né, que a ideia é a gente debater, da descarbonização.
Então, a Repsol foi a primeira empresa a anunciar que vai ser carbon neutro em 2050, né? Então, isso é uma diretriz corporativa, isso está nas top priority da empresa, com os shareholders, etc. Então, a gente está, como a mensagem aí do CEO, a gente está convencido que a gente precisa ter uma ambição maior nessa questão da luta aí contra a mudança climática, e isso está nos top priority da companhia. E, para fazer isso, a gente acredita que isso é uma longa estrada, e uma estrada sinuosa, e não é uma estrada fácil para atingir esse objetivo. Então, a meta aí é, em 2020, a gente atingiu esses 3% de diminuição, comparado com 2016. A meta é, em 2040, atingir uma redução de 40%, essa é a ambição, e para 2050 ser neutro, né? E o que está no centro, né, para atingir essa meta e conseguir vencer essa sinuosa, é tecnologia. Isso está claro na companhia, que sem tecnologia, sem investimento em tecnologia, a gente não vai conseguir atingir essa meta tão ambiciosa que tem para a companhia. E falar em tecnologia, agora mudando aqui o foco de tecnologia, trazendo a tecnologia para pesquisa e desenvolvimento no Brasil, né? Como hoje o nosso budget vem da cláusula de 1%, né? Como o Renaud já falou muito bem, da onde que vem. Então, só para vocês terem ideia do investimento que a gente tem para investir nos projetos de pesquisa em 2021, a gente deve investir em torno de R$80 milhões, somente em 2021, né? Isso depende da produção, depende do preço do barril, depende da taxa de câmbio, mas em média aí, R$80 milhões devem ser investidos. Onde a gente investe, né? A gente, como falamos, investimos em projetos de pesquisa e desenvolvimento. O modelo operacional que a gente tenta é a combinação, né, trazer desde o início empresas, startups, junto com a academia. Então, ao invés da gente investir em projetos com a academia e depois atingir uma maturidade, procurar uma empresa para trazer essa evolução no mercado, a gente enxerga que a gente consegue acelerar essa inovação, levar essa inovação muito rápido no mercado, se a gente traz a empresa desde o início para trabalhar com a academia. E esse modelo tem trazido muitos resultados positivos, como nos projetos que eu vou falar mais adiante, e realmente o ciclo de desenvolvimento, que cada vez mais a gente é pressionado, né, para reduzir o ciclo de desenvolvimento para trazer o valor, e isso tem funcionado muito bem, né? Então, como a gente investe? A gente segue estritamente a regulação, então toda essa parte de regulação, quem tiver dúvida, eu vou deixar para as perguntas direcionadas para o Alfredo. Então, o modelo, a gente investe em todas as instituições e empresas no Brasil, a gente não tem uma rede específica desenvolvida onde a gente canaliza os nossos investimentos. O que a gente faz é, tendo a demanda, sabendo o projeto que a gente vai investir, a gente vai procurar os principais players aqui no Brasil que têm capacidade e tecnologia para desenvolver aquele desafio, e a gente não tem restrição nenhuma em termos geográficos para fazer o investimento. E outra, como eu já falei, a gente colabora, a gente tem total portas abertas para colaboração. Então, a gente participa em colaboração com outras operadoras, a gente tem projetos junto com a Equinor e a Shell, a gente colabora com universidade e startups, a gente colabora com o Senai. Isso não é nenhum problema de colaborar. Aliás, isso é um ponto muito positivo que a gente enxerga nos projetos. Agora, falando um pouco... Falei do modelo operativo, agora falando um pouco dos projetos, né, que a gente está desenvolvendo com foco de descarbonização, né, aqui no Brasil. Eu trouxe aqui algum projeto aqui,
mas na área operacional, né, das operações offshore, né? E depois, no final, também tem um projeto que eu gostaria de apresentar nessa parte de CCU. Então, como a gente sabe, toda a operação offshore, né, são operações extremamente intensivas, né, em capex, né, e também muito intensiva em investimento, né. Então, toda a operação requer muito planejamento, requer grandes ativos, né, como esse navio da foto. Então, às vezes, uma operação de fazer uma simples inspeção simples entre aspas, né, em um ativo, requer uma grande operação, requer um navio, requer muitas pessoas. Então, um dos focos que a gente está trabalhando será que com tecnologia que a gente tem, a gente não consegue diminuir as emissões de carbono, transformar uma operação mais inteligente para que seja mais segura, para que emita menos e que, ao mesmo tempo, a gente reduza os investimentos? E, nessa linha, a gente tem desenvolvido dois projetos. Um deles é esse projeto que a gente chama de USIS, né, que quer dizer Unmanned Subsea Inspection System. Então, a gente está desenvolvendo um barco totalmente autônomo, onde esse barco vai ter um ROV. Então, você vai ter um centro, a ideia é ter um centro de operações todo comunicação e ter a comunicação por satélite. Então, não vai haver nenhuma pessoa embarcada. E, com isso, você consegue traçar toda a sua operação e mandar esse barco com SLV e conseguir fazer uma inspeção e ter um resultado online em terra e planejar se realmente você precisa mandar um barco maior para realmente ter que fazer uma intervenção naquele ativo. E a gente acredita que, com isso, toda a questão de segurança e emissões vai ser muito, muito bem atendida. Outro projeto, também nessa linha, que inclusive ganhou o prêmio ANP, é o projeto Ariel, que é uma embarcação também 100% autônoma, e essa embarcação ela carrega um drone, e com esse drone você consegue fazer uma inspeção de campo e ter toda uma vigilância em questão de segurança, em questão de algum vazamento de hidrocarboneto. E agora, na fase 2, a gente está desenvolvendo toda a questão de inspeção de eólicas offshore. Então, com isso, a gente consegue reduzir, em termos de monitoramento, 80% e ter uma redução de 95% nas emissões de CO2, comparado com as operações convencionais que a gente tem hoje em dia. Então, essa é uma linha que a gente acredita que pode contribuir bastante na questão da descarbonização, e estamos atuando, né, em diversas áreas. Outra área que a gente vem investindo bastante é na CCU. A gente fala muito de CCUS, né, e tem muitas iniciativas, muito investimento na questão do S, onde é você pegar esse carbono, esse CO2 e armazenar. A gente acredita que essa é uma linha, é importante, principalmente escalar as tecnologias, mas também a gente não pode esquecer do U, que é utilizar esse carbono. Então, ao invés de tratar o carbono como um dejeto que a gente precisa armazenar de alguma maneira, por que não utilizar esse CO2 como sendo uma matéria-prima para a geração de outros produtos? Então, esse é um projeto que a gente está desenvolvendo aqui no Brasil, um projeto chamado CO2CAN, que é transformar o CO2 em outros produtos de maior valor agregado. Então, com isso, você consegue fazer diversas combinações desse CO2, pode vir de diversas indústrias e também da indústria offshore, e utilizando diferentes fontes de energia renováveis, você consegue ter ali produtos químicos sem emissão de carbono. Então, a motivação de tudo isso a gente sabe que as empresas de energia são responsáveis por 75% das emissões, e, ao mesmo tempo que elas são responsáveis pelas emissões,
Hoje, elas já têm a consciência que elas são responsáveis para resolver esse problema. Então, as empresas têm investido, e a Repsol, isso está, como eu já falei, na maior prioridade em ser mais responsáveis no desenvolvimento e na produção de energia. A redução desses CO2, a gente está ganhando cada vez mais força aqui no Departamento de Pesquisa e Desenvolvimento. E esse último projeto, a gente acredita que é uma alternativa muito interessante para a questão de reinjeção do CO2 que a gente tem aqui no Brasil. Além disso, é uma oportunidade de alavancar outros modelos de negócio que a gente acredita que pode gerar valor aqui para o Brasil. Eu agradeço a atenção, eu espero ter cumprido a meta de falar no tempo e estou aberto a perguntas e discussões. Muito obrigado. Muito obrigado, Marcelo. Acho que ainda temos duas apresentações, as três anteriores, belíssimas, já temos aí muito material para discussão. Tenho certeza que teremos aí boas discussões. Eu queria convidar agora a Ana Paula Duarte, gerente de projetos de inovação e pesquisa na Schlumberger. Por favor, Ana. Tá ligado, né? Isso. Bom, boa tarde. Primeiro, agradecer o convite, é um prazer estar aqui. É tão bom a gente ver o presencial acontecendo, a gente está podendo se olhar, como eu falei aqui, saímos das telas, né? Então, é maravilhoso a gente estar fazendo isso. Agradeço muito o convite da Firjan de poder estar aqui com toda essa equipe para poder falar dessa questão tão importante e trazendo sempre para o lado da tecnologia, que é o que motiva a gente, né, Renault? Então, vamos lá. Isso mesmo? Primeiro, colocar no contexto, né, a gente... Por que offshore? Offshore ainda é a grande mãe, a grande importância do que a gente tem nessa matriz energética de produção de carbono. Então, mais ou menos 30% da produção mundial vem de ativos offshore. 70% das descobertas nos últimos 10 anos de novos campos são offshore. A gente, cada vez, o Brasil, ele é melhor do que esse número que está colocado aí, né? Ou seja, eu sou rentável a partir de 36 dólares para poder levantar, com o custo do barril a 36 dólares, eu já consigo explorar. E com as tecnologias que a gente vem desenvolvendo, a gente vem diminuindo esse número. E o Brasil, ele está abaixo da média mundial, ou seja, temos muito negócio ainda para ser feito dentro dos campos que existem aqui. E uma média de produção de CO2 dentro dessas unidades offshore é de 14 quilos de CO2, que se a gente compara com outras unidades onshore está também mais baixa e é de nossa responsabilidade, e aí a gente entende essa parte de transição energética, como bem comentou todos os meus outros companheiros antes, ela não passa só pelas novas energias, mas ela passa pela descarbonização da nossa indústria na produção dos nossos combustíveis, né? Dos nossos óleos lá e gás. Então, a quantidade de CO2 aqui no Brasil, eu acho ótimo isso, porque a gente ganha em tudo. Essa é a média mundial e a gente é melhor em tudo que existe da média mundial, inclusive até no quanto que a gente produz de CO2 nos campos offshore. E aí abre uma outra cadeia de oportunidades a transição energética em termos de negócios na cadeia offshore. Então, tanto na parte de incremento de tecnologia, como a gente também já colocou aqui, que business a gente pode fazer, que negócio a gente pode fazer com esse CO2 produzido, como a gente pode usar de tecnologia para transformar o problema em algo que seja bom para todos. Então, em vez de ser um problema, uma área de oportunidade. E aí a gente já conversou bastante aqui sobre CCUS, e eu costumo dizer que aqui existem alguns campos a serem descomissionados, né? Por que não transformá-los em fazendas aí de captura de carbono de uma maneira correta, usando a tecnologia certa e utilizando, inclusive, outras maneiras de geração de energia associadas a esses campos. Vamos ver se eu me entendo. Essa é uma visão que eu compartilho com a Schlumberger, quais são os pilares de sucesso para essa redução da pegada de carbono.
Então, a primeira coisa é o mindset de performance, né? A gente, que ele vai muito associado ao último pilar, que é do ecossistema colaborativo. Então, o sucesso ele não é só de um, ele é coletivo, ele é de todos nós. Então, essa parte da colaboração, dos joint ventures que a gente falou, das parcerias que são feitas, e colocar no centro o problema do cliente, o problema a ser resolvido como uma área de oportunidade, é a melhor maneira de mindset de tentar resolver. A gente não vai conseguir passar por isso sem tecnologia e inovação, certo? A gente precisa, porque do jeito que a gente opera hoje, a gente sabe que a gente tem uma área de oportunidade para crescer, a gente pode ser melhor no que a gente está fazendo e a gente vai passar por isso desenvolvendo novas tecnologias e trazendo inovação. Essa hora eu costumo brincar que Deus é brasileiro, além de ter colocado esses reservatórios maravilhosos, ele ainda nos dá a oportunidade de ter uma lei que nos ajuda a investir parte do que a gente produz nessa inovação tecnológica. Então, todo esse momento que a gente está vivendo, para mim, é um momento de oportunidade, porque o tempo agora de retorno dos investimentos que eu fiz, eles têm que ser mais acelerados. A pergunta que está sendo feita, isso que você está desenvolvendo, eu vou usar quando? Eu vou aplicar quando? Eu vou testar quando? Então, a gente está acelerando a nossa curva de aprendizado e acelerando a nossa implementação de novas tecnologias. Investimentos estão sendo feitos em toda a cadeia, tanto a parte governamental, com a parte de legislação, fomentando isso, quanto operadores, prestadores de serviço, todo mundo vem investindo nisso, porque isso é o que vai nos permitir continuarmos nesse negócio e sermos assertivos no que vamos fazer. E ecossistemas de energia offshore. Isso eu acho super interessante, tem aí uns slides no final que não é Jetsons, esse Jetson é para quem... Ih, acabei de entregar a minha idade, né? Mas como a gente pode transformar essas plataformas aí que estão produzindo em hubs diferentes, de diferentes formas de geração de energia. Eu acho que a parte digital, ela está dentro da parte de tecnologia e inovação, mas ela é um pilar extremamente importante. Eu acho que o digital ele veio para acelerar tudo isso e nos ajudar a sermos mais efetivos e assertivos naquilo que a gente fazia. Então, a gente sempre fala de muitos dados já foram adquiridos, a gente não usava toda a informação que era adquirida porque não tínhamos capacidade, hoje a gente tem a capacidade para fazer isso. E se a gente quer chegar nessa parte, não só de performance, mas de automação dos sistemas, como lindamente esses projetos que você acabou de demonstrar, a gente tem que passar pelo dígito. Então, o dígito é um pilar, a parte digital, muito importante nisso. E ecossistema colaborativo. Não existe mais o sucesso de uma pessoa, o sucesso é de todos nós. A gente, sem dúvida, é um problema nosso comum, humanidade, a gente tem que dar as mãos para trabalhar. E é incrível o que tem se visto nos últimos anos para cá, que não era comum na nossa indústria, né? A gente fazer essas colaborações entre empresas, cada um trazia muito para dentro de casa, porque o meu diferencial era o meu conhecimento e a minha tecnologia. E a gente está chegando à conclusão que a gente tem que trabalhar juntos. Então, essa maneira diferente que todos estão trabalhando, inclusive nessa parte digital de fontes abertas, onde todos conversam no mesmo data lake, já deve ter ouvido falar de OSDU, e nesse ecossistema colaborativo também é a maneira que a gente vê que a gente vai conseguir chegar lá. Bom, nós também temos aí a nossa meta estabelecida, Net Zero em 2050, e a gente acredita nesse papel da tecnologia para potencializar essa demanda de energia para todo mundo, que existe, né, nas diretrizes aí, ESG, que ainda tem gente, é inacreditável isso, eu tive a oportunidade de dar na Expo Dubai, e ela era muito focada nesses pilares, né? Então, a demanda de energia que ainda existe no mundo é gritante, ainda tem pessoas, populações, cidades, locais bem populosos que não têm acesso a essa energia. É nossa obrigação chegar lá. Tá, então em 2050 a gente vai ter net zero, as metas aí 2025, 30% da emissão nos escopos 1 e 2,
Em 2030, 50% ainda nos escopos 1 e 2, e em 2030, diminuição de 30% no escopo 3, entrando na parte do escopo 3. E aí existem diferentes iniciativas acontecendo a nível mundial, e o que também é legal nessa parte que eu acho que nós estamos vivendo, tudo muito customizado para o problema que você tem aqui. Então, por mais que existam iniciativas globais, elas são tropicalizadas ou customizadas para serem tratadas com a realidade que existe em cada local. Transição de tecnologia, a Schlumberger, eu falo aqui pela empresa, eu não sei se todos vocês já sabem, ela criou um novo negócio, que antes ela tinha toda a sua linha de serviços voltada na produção de óleo e gás, né? Desde, a gente costumava falar, desde o poro até o pipeline. Então, ia desde a parte de exploração até topside, tudo que tinha lá em cima. Ela criou agora uma outra linha de negócios que chama Schlumberger Novas Energias, e aí a gente vai falar um pouquinho sobre isso, quais são os temas que ela está focando, como acreditando que ela ali pode colaborar com conhecimento e com tecnologia, que tem outros que não necessariamente fazem parte da natureza da empresa. Vislumbrar um ecossistema de energia offshore, é isso que eu falei, assim como a gente pode conjugar diferentes maneiras de gerar energia, até mesmo numa própria plataforma de petróleo que a gente tem operante hoje, né? E a colaboração, de novo, colaboração para mim é a palavra que a gente tem que ter sempre em mente como a gente vai trabalhar, realmente um ajudando o outro e vendo o problema não único, individual, mas muito mais no coletivo. Dentro das tecnologias que a gente vem desenvolvendo, esse é um portfólio de eletrificação aqui no Brasil. Então, graças a esse fomento dessa lei de 1% e essa vontade da diminuição da emissão de CO2 e da preparação no final para eu estar nesses sistemas cada vez mais autônomos, sem barcos e sem plataformas, a gente eletrificou a parte de completação, que aqui era feita, estamos eletrificando, né? Estamos. Que aqui é feita ainda hoje hidraulicamente, e aí, como aquilo que eu falei, totalmente customizada para a realidade brasileira, para a realidade do que é a vazão dos carbonatos no Brasil, para a realidade de como é a temperatura, para a realidade de qual é a lâmina d'água do que a gente está falando, porque essas completações elétricas que existiam mundialmente, elas não atendiam a essa capacidade. Então, ela foi toda, está sendo desenvolvida peça por peça, e a ideia, no final, a gente começou por um desses, cada componente que vocês veem aí é um projeto. Então, vamos desenvolver esse primeiro componente. Não, mas sem esse componente, eu preciso do segundo componente, e aí vai toda a cadeia em elo. E a gente já chegou até a parte de topside, porque para receber essa completação elétrica, eu preciso de uma árvore de Natal elétrica. Então, já chegamos, em termos de projeto, até isso aí. Qual é o sonho que a gente tem no final? É o que a gente vai ver no próximo slide. Ainda não, depois eu volto nesse. É trazer tudo que tem no topside para o leito marinho. Então, hoje a produção está toda no topside, eu preciso dessas FPSOs, que foi um grande invento e uma grande sacada que se existiu aqui para produzir desse pré-sal, mas é conseguir levar toda a parte de arranjo para o leito marinho no final. Bom, vamos voltar. Falei dos novos pilares de energias na Schlumberger, então a gente tem hoje, dentro dessa grande caixa, novas energias, 5 negócios, né, que é a parte do hidrogênio, do carbono, dos geotermais, geoenergia e o lítio. A gente falou aqui um pouco dos minerais, e às vezes esses projetos se casam, inclusive. A gente tem projetos que são do CCS, com geotermal, com lítio, e aí eles se casam juntos, mas tem esses 5 grandes componentes aí, como, de novo, eu falei que era uma oportunidade, que abriram novos negócios, novas maneiras de trabalhar dentro da empresa que eu estou. Essa parte aqui é, primeiro, o que está marcado nas cores que a gente está vendo são o que eu já tenho hoje, né, como tecnologia vigente que eu poderia utilizar.
para poder fazer esse avanço de emissões offset CCUS, usando não petróleo e gás, mas essa geração de energia. E os outros que estão marcados em outras cores são que necessitam ajustes ou desenvolvimento. Então, aí também estão as fugitivas, que a gente já comentou. E isso não é algo que está sendo desenvolvido no Brasil, mas é a visão global, está sendo desenvolvido globalmente para poder que a gente possa atingir. E, como falei antes, o negócio é a gente chegar nesse topside. Uma outra coisa interessantíssima que vem sendo discutida, e não estou até falando de projetos que ainda não começamos no Brasil, mas que vem sendo levantado, discutidos e conversados, é como a gente pode utilizar a própria geração do petróleo como gerador de energia, ou por térmicas, ou até com uma colocação de turbina ali. Em vez de eu estar com a turbina eólica, eu estar com a turbina dentro do poço, e aí fazendo toda a alimentação e gerando, além de estar produzindo, gerando energia dele mesmo. Para esse, para a gente chegar lá, para isso, precisa de muito investimento, colaboração, pesquisa e etc. E como observações finais, acho que eu falei antes do meu tempo, certo? Ótimo. Eu acho que não existe o rewind dessa parte de compromisso de net zero, é definitivo e a gente já está nessa caminhada, não é que a gente já vai chegar, a gente já está nessa caminhada. A resiliência de óleo e gás, ela possibilita essa administração de emissões e descarbonização, eu acho que ela trouxe para a gente mais cartas para a gente jogar. Eu acho que é uma grande oportunidade de rever as nossas tecnologias, de rever a nossa maneira de produzir, que a gente tem aí um mundo de coisas para fazer. E eu acho que isso é muito interessante da gente olhar com essa perspectiva. Liderança tecnológica e maior colaboração serão um sucesso, a chave do sucesso para essas empreitadas. E a gente já tem mostrado quanto a gente é resiliente, a gente vai continuar resiliente, a gente vai se reinventar e vai reinventar a carreira das pessoas. Então, hoje, a gente precisava de um geólogo para encontrar os campos, esse mesmo geólogo ele pode ser um grande especialista na parte de digital, ele pode ser um grande especialista no hidrogênio, e aí é colocar outras camadas, não só nele, dos engenheiros, em todos que estão trabalhando, para trazerem o seu conhecimento que já tem da indústria de óleo e gás, mas como fazer essa indústria de óleo e gás com menor emissão de CO2 e como fazer essa transição energética. É isso. Muito obrigada. Excelente. Muito boa apresentação. Obrigado. Eu gostaria de chamar o próximo apresentador de hoje, que vai ser o Lucas Correia, gerente de inovação de mercado e descarbonização e do Vartcilo. Obrigado, Lucas. Boa tarde, boa noite a todos. Primeiro, me foi dada uma missão muito difícil, né? Finalizar a apresentação depois dessas feras aqui, então, extremamente lisonjeado, agradecer a Firjan e a Ocean Pact pelo convite. Pedir um pouco de desculpa já no início, porque o conteúdo da minha apresentação está em inglês. Antes, para a gente começar a contextualizar um pouquinho quem é a Vartcilo, né? Eu separei uma agenda, mas de qualquer maneira, a Vartcilo é uma empresa global, finlandesa, com quase 200 anos de existência e novata no nosso DNA, né, para sobreviver, passar por diversas transformações que a gente sofreu nos últimos 200 anos. É uma empresa que investe bastante em pesquisa e desenvolvimento, né, no ano passado foram cerca de 160 milhões de euros, temos mais de 2.100 patentes e 500 aplicações. Então, é uma empresa que está sempre buscando fazer algo diferente e tentar, de alguma maneira, contribuir para a sociedade como um todo. Estamos aqui no Brasil desde 1990. Né? Hoje temos aproximadamente 400 funcionários aqui em solo brasileiro. E quem é a Vartcilo? Né? A Vartcilo é muito conhecida por todo mundo como fabricante de motor, mas eu trouxe alguns dados ali que são interessantes. Né? A Vartcilo ela começou com indução, com carga por indução antes da Apple usar nos seus smartphones. A gente compete com a Tesla hoje como sendo a maior empresa nas Américas com capacidade de armazenamento de energia. Né? O Alfredo falou ali que a gente tem que olhar para esse tema, né? Para seguir em frente com esse processo de transição energética. E na parte marítima, né? A gente hoje navega algumas, embarcações de maneira totalmente autônoma na América do Norte e também na Europa. Né? Então, só esses fatos aí. Um fato
mais interessante ainda, que eu particularmente tenho orgulho de falar, a gente, quando fala de inovação, geralmente a gente associa problema, né? A gente está aqui para resolver um problema. E o Elon Musk, quando ele decidiu por montar a SpaceX, ele identificou que o maior problema, né, do setor aeroespacial era o fato de você não conseguir reaproveitar os foguetes. Você fazia um lançamento, aquele investimento ia embora. E ele decidiu que uma das maneiras para se resolver esse problema era você criar um drone chip e tentar fazer com que o foguete pousasse nesse drone chip. Esse drone chip ele é controlado pela Wärtsilä, remotamente, operado remotamente, a cerca de 500 milhas náuticas de distância. E é bastante interessante a gente ver que a Wärtsilä, de alguma maneira, colabora também para a descarbonização, né, do setor aeroespacial. Porque imagina você, o quanto você não polui para você produzir um foguete, né? É um outro exemplo que eu coloquei ali, foi um teste que a gente fez em navio não tripulado, uma embarcação navegando na costa de Aberdeen, sendo controlada totalmente pelo nosso centro de controle lá nos Estados Unidos. E qual é o problema que a gente tem, né, que está todo mundo aqui tentando debater e resolver? A crise climática, né? A Ana Paula mencionou isso de maneira muito, muito breve e bem pertinente. O grande problema hoje, cidades sem energias, fome, então tem uma série de impactos que a crise climática acaba gerando na sociedade. E a gente está aqui para falar disso. Eu acredito, como a Ana Paula, vai parecer que a gente combinou nas nossas apresentações, mas o tema, por mais que ele seja similar, difere um pouquinho, né, que cocriação e colaboração é a chave do sucesso. Eu trouxe um projeto, que infelizmente não é um projeto aqui para o Brasil, que se chama ZEEDS, né, basicamente feito por 6 empresas nórdicas, né, lideradas por essas empresas. E qual é o objetivo do ZEEDS? É você criar um hub de geração de energia e de geração de combustíveis limpos totalmente nos mares. Né? Na realidade, lá o foco é a amônia, né? O combustível verde que tem como foco é a amônia, o armazenamento no leito dos oceanos. E é um projeto relativamente novo, mas que já tem alguns resultados. A Wärtsilä se comprometeu a entregar um motor que rode totalmente a amônia até 2024, para ser retrofitado numa embarcação da Viking Energy, que hoje opera para a Equinor. Nossos testes hoje já estão em 70-30, ou seja, 70% de amônia e 30% de diesel, muito bem sucedidos. Agora a gente entra na última fase de teste lá na Noruega, para, se tudo correr bem, até o final de 2023, esse motor está pronto para escala industrial. E como a Wärtsilä percebe essas mudanças, né? Como eu falei, a gente é percebido pelo mercado por ser um fornecedor de motores. E a gente acredita que a gente vai queimar qualquer combustível que o planeta demande da gente. Essa é a nossa realidade. Hoje a gente já tem aqui para o Brasil, por exemplo, plantas térmicas queimando óleo de palma, a gente tem embarcações navegando com metanol, a gente tem amônia, a gente tem conversas aqui para o Brasil a respeito do etanol como um bunker marítimo. Então, a gente está se movimentando e entendendo que a flexibilização de combustível ela vai ter que existir. A Ana Paula comentou antes de mim que é a tropicalização, né? Então, a questão da amônia lá no Mar Nórdico é com base no que eles têm de experiência, né? Mas que pode não ser a resposta para a gente aqui para o Brasil. Tenho conversa com empresas aqui da América Latina que falam de hidrogênio, outras querendo saber mais sobre metanol. Então, a gente, como companhia, acredita que a gente vai queimar qualquer coisa. E como a gente está hoje? A gente tem algumas soluções, eu não vou entrar muito em detalhes técnicos, mas basicamente nós temos motores a diesel e a nossa solução dual fuel, que é uma solução que nos permite rodar em 2 ciclos, hora no ciclo diesel e hora no ciclo Otto. E ali em preto vocês conseguem ver todas as soluções que nós já temos prontas, Então, soluções que queimem diesel e derivados de diesel, E também HVO e outros biodiesel. Temos a solução de metanol e etanol. Fornecemos recentemente o primeiro motor para uma embarcação que faz instalação de turbinas offshore a metanol. Temos uma embarcação que está rodando na Europa desde 2015, 100% a metanol. E, como eu falei anteriormente, conversas aqui no Brasil para transformar o etanol como um biobunker também para o segmento marítimo. Além disso, aonde a Wärtsilä também está trabalhando? A gente costuma ter aqui para o Brasil muito daquele medo, de inovar. E a gente recentemente teve um parceiro aqui, que é a CBO, temos discussões com outros armadores locais aqui, a própria Ocean Pact, para a gente fazer o uso de baterias, nos navios de apoio offshore.
E basicamente o funcionamento de uma bateria numa embarcação é muito similar ao que a gente vê nos carros, né? Ora você está usando o combustível, ora você está usando a energia da bateria. Esse é um processo inicial para uma eletrificação. A gente entende que eletrificação é, de fato, o que vai transformar a indústria e vai fazer com que a indústria esteja cada vez mais antenada com esses, objetivos de descarbonização. Então, aqui para o Brasil, no ano de 2020, a gente fez essa venda. Chegou aqui o sistema híbrido em 2021 e a gente espera que agora... Ia ser para o CBO Flamengo, mas vai ser para uma embarcação chamada CBO Energy, que vai operar, salvo engano, para a Total aqui no Brasil. Além disso, assim como foi mencionado pelos meus colegas, a Wärtsilä está investindo também numa unidade, num sistema de captura de carbono. A gente conseguiu, desde janeiro desse ano, os testes são sucessivos, o sistema está operante desde 2021, tá? E desde janeiro desse ano a gente conseguiu uma taxa de captura de 65%. Né? Então, o nosso primeiro projeto piloto vai ser instalado numa embarcação agora no ano de 2023, é um navio tanque, né? E a gente entende que a gente está conseguindo, de maneira bem sucedida, colaborar também, para a descarbonização, utilizando aí as fontes derivadas de petróleo, né? Não só olhando para combustíveis mais limpos, né? E como é que a gente olha para o futuro? Eu acho que eu quase ri quando você falou, Ana Paula, que ia trazer uma figura dos Jetsons, né? Eu assisti bastante Jetsons, tá? Então, e a nossa figura é muito isso, assim, a gente acredita que o futuro ele vai ser colaborativo, não só do ponto de vista da interação entre as empresas, mas ele vai ser colaborativo do ponto de vista de interação entre toda a cadeia. Então, se a gente olhar aqui para o Brasil, a gente vai poder ter um hub de wind offshore, né, próximo a um hub de exploração. Você vai poder ter uma unidade flutuante de carga e recarga, onde navios elétricos possam se abastecer de energia. Então, a gente acredita muito nisso. A gente acredita que o futuro é flexível, a gente acredita que a gente vai ter diversas opções de combustíveis do futuro, mas a gente acredita também que a colaboração ela vai deixar de ser de empresa para empresa, mas olhando também a cadeia como um todo. Espero que eu não tenha falado rápido demais, geralmente o último é o que tem menos tempo. E, mais uma vez, agradecer aí ao convite da Firjan, ao convite da Ocean Pact, parabenizar pelo evento e foi uma honra estar ao lado de vocês. Muito obrigado, Lucas. Certeza que esse grupo aí foi cirurgicamente escolhido. Se a gente faz aí uma breve análise, possivelmente os nossos dois primeiros palestrantes, o Alfredo fez algumas provocações interessantes, principalmente dos pontos de transição que já são mais conhecidos e outros aí de pelo menos médio prazo. O Emílio, de algumas alternativas que variam aí de futuro de curto a talvez longo prazo. E a gente percebeu nos nossos três últimos que muito trabalho já está sendo feito, a gente está vendo a inovação acontecendo exatamente nesse cenário do tópico desse terceiro evento. A gente tem, eu queria mais uma vez incentivar o pessoal que está assistindo pelo YouTube a fazer as perguntas. Quem, porventura, aqui na plateia também tiver interesse, tem a palavra aberta. Eu vou começar aquecendo aqui, sem dar necessariamente direcionamento, até porque o Lucas ele havia comentado aqui no começo sobre a iniciativa do etanol em relação à utilização marítima. E lembrei também de um ponto que o Alfredo colocou em relação aos biocombustíveis como um ponto já determinado como importância em relação à transição energética. E aí a gente há muito tempo, inclusive o biodiesel, por exemplo, inclusive com algumas políticas já bem estabelecidas de proporções, e agora não só o etanol, mas também outros combustíveis. Como que a gente vê aí o biodiesel e esses outros mais recentes como papel dessa transição? O que vocês imaginam que a gente vai começar a ver aí no futuro de curto prazo? É,
do ponto de vista de tecnologia, a tecnologia já está aí, né? Então, quando a gente olha para biodiesel, seja HVO, seja FAME, né, ou as outras opções, a Petrobras fala muito de HVO, a tecnologia já está disponível, né? Então, hoje você tem a capacidade de, numa embarcação, fazer o uso do HVO, se assim for o desejo de um operador. Com relação ao etanol, né, houve uma aposta em 2015, lá na Europa, com base no metanol. A gente conseguiu entender que o metanol e o etanol têm muitas similaridades. E o nosso papel como provedor de tecnologia é trazer flexibilidade, né? Então, eventualmente, você vai conseguir reabastecer de metanol, olhando para o mercado de chip, né, de metanol na Europa, mas você não vai ter metanol disponível no Brasil, né? Mas o etanol está disponível aqui em abundância. Então, o que a gente quer como provedor de tecnologia é trazer flexibilidade. Poder proporcionar ao armador que ele consiga escolher se ele vai, ora, utilizar metanol, ora, utilizar etanol. E quando a gente compara, né, só a critério de comparação, quando a gente compara o etanol de segunda geração, que é uma das apostas dos desenvolvedores da tecnologia aqui no Brasil, você tem uma redução de pegada de carbono de cerca de 77% em comparação com a gasolina. E aí, obviamente, que a gente olhando, né, toda a cadeia de produção, né, se olhar, né, tank to wake, que eu acho que esse número ele é reduzido um pouco. Então, eu acho que o etanol ele pode, né, assim como os biodiesel, ser um dos combustíveis que vão ajudar nessa transição energética. Eles não são a resposta final. Não acredito que eles sejam a resposta final. Mas eu acho que eles vão ajudar bastante nessa transição energética, sim. Obrigado. Bom, eu tenho uma dúvida para o Emílio Larroveri. Na verdade, uma pergunta. A minha preocupação, assim, né, pode ser da indústria toda, da sociedade, é que o impacto pode gerar na economia, inflacionário, por exemplo, de uma transição energética ser abrupta demais. Como é que você enxerga o papel, sei lá, do Estado? Eu sei que é um fórum de tecnologia, mas eu acho que está tudo relacionado. É uma pergunta muito oportuna, né? Nós tivemos alguns episódios. No caso da França, os coletes amarelos tiveram como estopim, né, essa questão de aumento no preço do óleo diesel. Mas depois, no diálogo político que se seguiu com a comissão que o governo Macron criou, se verificou que as causas eram muito diferentes, né? O relatório da comissão mostra isso, as 150 reivindicações do movimento não foram tanto nessa linha. Aqui no Brasil, temos aí mais uma greve de caminhoneiros iminente, né? Já aconteceu no passado, e tivemos no ano passado uma inflação de dois dígitos em que o componente da energia foi importante, né? Principalmente no diesel e na gasolina. A gasolina tem um peso no IPCA, a meu ver, hoje exagerado em relação ao que foi dimensionado inicialmente, mas enfim, mexer em qualquer composição de índice de inflação é um problema tão espinhoso politicamente que é complicado isso. Mas enfim, certamente essa questão se coloca. Então, o que é importante é a sinalização para os agentes econômicos no mercado, de uma soma que é o preço do combustível fóssil, que é essencialmente o preço diretor, é o preço do barril de petróleo no mercado internacional, mais uma eventual taxa de carbono ou o preço sombra que vai se revelar no mercado de cotas comercializáveis de emissões. Do ponto de vista econômico, é a mesma coisa, né? Também, quando você impõe uma cota para as indústrias, você está precificando, né, as emissões. Então, o que se precisa hoje, o grande desafio em política econômica, é você desenhar esquemas de precificação de carbono que possam ter uma taxa modular em função do nível do preço do petróleo, porque todas as análises são feitas com base em preços médios de longo prazo do petróleo. Mas, como se costumava dizer na época da crise do petróleo, né, a curva de preço do barril de petróleo sempre foi um
uma curva em formato de serra. Ela sobe e desce muito abruptamente. Então, essa é a dificuldade de... Obviamente, você tem que criar uma estabilidade. Né? No passado, houve uma política de preços em que a Petrobras amortecia através de um colchão, ela absorvia as variações de preços para a sociedade. Hoje, isso é feito em prazos muito mais curtos, então causa essa oscilação muito mais brusca. Então, é um desenho muito mais de política econômica e passa por uma política de precificação que forneça o que os agentes econômicos, em particular o setor produtivo, precisam, é que é um preço suavemente crescente, contínuo, a longo prazo, porque é isso que vai propiciar, sem reposições prematuras de estoque de capital, que tem um custo fabuloso e outras coisas desse tipo, então você permite que o setor produtivo se planeje e encontre a solução a menor custo, como os vários exemplos que vocês deram aqui. Que tenha tempo de desenvolver a tecnologia, né? Bom, acho que a gente gostaria de saber se a plateia também quer fazer alguma pergunta. Boa noite e parabéns a todos pelas apresentações. Eu tenho uma pergunta para o Alfredo Renault. A gente falou, você colocou lá os quatro pontos, né? De prioritários de descarbonização do processo produtivo, captura, renováveis e armazenamento, e eu fiquei pensando na questão da compensação via soluções baseadas na natureza, né? Como é que a gente pode aumentar a captura de carbono por processos naturais? Eu queria saber se isso se enquadraria num projeto de P&D com verba da cláusula de contrato da ANP. Quer dizer, será que existe espaço para que a gente desenvolva tecnologia de medição desse carbono capturado ou de estimativa? A gente pensa, a gente está falando aqui do sistema marítimo, então eu penso, por exemplo, nos manguezais, que teoricamente tem uma capacidade de captura de carbono maior do que de florestas em terra. Se aplicaria investir em pesquisa, desenvolvimento e inovação com verba, né, dessa cláusula de P&D para se melhorar os processos e para entender melhor os processos de soluções baseadas na natureza? A cláusula, nós temos no nosso regulamento, além das questões que eu levantei aqui, tem as questões dos efeitos ambientais diretos do setor petróleo, como permitido pelo uso da cláusula. Tá? Ou seja, impacto pode ser estudado, impacto na fauna marinha, na região que existe a produção. Então, todo e qualquer efeito ambiental que esteja vinculado ao processo do setor petróleo está incluído na nossa cláusula. O que a gente não tem é possibilidade de estudo de questões ambientais que não estão vinculadas ao impacto que o setor causa. Portanto, o que você apresentou é totalmente compatível, uma vez que nós estamos falando sobre impactos ambientais causados pelo setor e que, para nós consideramos extremamente relevante que seja permitido o uso dentro da nossa regulação. A gente tem uma pergunta do pessoal do YouTube, deixa eu só... É para o Lucas? A pergunta eu não lembro quem fez a pergunta. Oscar Alejandro. Ele pergunta se você tem informação se a rota para a produção desse hidrogênio do motor amônia é por hidrogênio verde, é a partir de hidrogênio verde. A gente hoje trabalha com duas tecnologias diferentes. Né? A gente vai ter uma tecnologia para amônia e a gente vai ter uma tecnologia para hidrogênio. A nossa tecnologia em hidrogênio está em desenvolvimento. Hoje é um blend de até 30% de hidrogênio, tá? Enquanto a amônia é uma tecnologia que está mais avançada. E aí, olhando lá para o Mar do Norte, onde o projeto, né, do ZIT está acontecendo, eu confesso que eu não sei qual é a rota da amônia que eles estão produzindo lá. Mas posso eventualmente tentar descobrir e responder isso depois.
Legal, obrigado. Pergunta que veio da plateia para o Renault. Você, nos gráficos que você apresentou, você falou que quase não há mais investimento na parte de pesquisa para óleo e gás. Mas a parte de descarbonização, ela entraria na cadeia de óleo e gás, concorda? Nas tecnologias? É, o que eu trouxe de dado nos gráficos foi de investimento público em P&D. Ok. É, o que é impactante de se assistir é que, quando governos investem em energia, do ponto de vista de P&D, eles estão investindo 90% em energia de baixa emissão. É, aquilo não está conectado com o que está acontecendo com as empresas, com o setor privado, e nem com um zoom dentro do setor privado nas empresas de petróleo. Entendi. Então, e aí eu comentei, e é importante a gente saber, do ponto de vista do setor, das empresas do setor petróleo, produtoras de petróleo, essa curva do que se gasta no P&D e não no que se gasta de investimento no negócio, que anda atrás do P&D, essa curva do que se gasta no P&D está prestes a se cruzar globalmente. No Brasil, agora que ela vai tomar impulso diante da mudança que a gente fez. Alguém mais? Boa tarde, Ana Paula. Boa noite, aliás. Você mostrou assim, uma série de tecnologias que estão... projetos, pelo menos, que estão sendo desenvolvidos, né, pela Schlumberger, imagina a nível global. Do ponto de vista de conteúdo local, quantos por cento disso que você mostrou aí a gente está desenvolvendo no Brasil? E a última pergunta é a seguinte, vocês ainda estão lá no Parque Tecnológico da COP ainda ou não? Começar de trás para frente. Não, a gente não está mais no Parque Tecnológico, a gente ainda tem um edifício lá, mas o nosso grupo de pesquisa está todo trabalhando junto com operações. Porque a gente entendeu que era muito importante a gente ter essa parcela de não pesquisadores isolados e nem operação isolada, mas quais são os desafios que continuam acontecendo, que problemas continuam acontecendo, como a gente poderia integrar todo esse grupo. Então, eles hoje trabalham de uma maneira integrada. Tanto mesmo o pesquisador que está desenvolvendo algo, ele tem noção do que está acontecendo e daquilo que ele está desenvolvendo, aonde vai ser aplicado. Então, por isso que a gente hoje trabalha todo mundo junto no escritório da Schlumberger, que fica no edifício Ventura. Com relação a esses projetos, eu tenho o maior orgulho de dizer que todo projeto de eletrificação da completação, ele está sendo desenvolvido aqui no Brasil. Então, quando a gente... Isso é até uma das questões que eu levanto muito da parte de conteúdo local. Porque um projeto que é a ANP, ele, no final, ele é 100% de conteúdo local. Porque você acaba desenvolvendo tudo aqui. É, principalmente esse, que são protótipos, né? A gente está definitivamente fazendo, manufaturando aquele protótipo para depois ser desenvolvido em escala aqui. Então, toda a parte de eletrificação que você viu, inclusive a parte de árvore de Natal, também, ela vai ser desenvolvida no Brasil. Aqueles outros projetos, a gente ainda não tem nenhum dessas componentes das novas energias sendo desenvolvido no Brasil, mas estamos buscando loucamente parceiros para a gente poder fazer isso e trazer isso para ser desenvolvido aqui. Não, a gente tem parceria, é um joint venture, mas é com a Total, com a Equinor, BP interessado em entrar, com a Schlumberger, mas não com as outras, que eu acho que também seria excelente a gente chegar lá. E é isso, eu acho que a gente totalmente... Sim. É. Não, eu acho que isso é para o futuro onde a gente vai caminhar. Hoje ainda não é assim, as parcerias ainda são... É difícil a gente ainda ver, mas vejo já começando muito fortemente com startups, com outras empresas menores, com empresas maiores, mas a gente tem que conseguir colocar as duas, as empresas grandes juntas também. Tá bom. Muito obrigado, então. Obrigada. Mais uma ali, ó. Olá,
Olá, boa noite. Meu nome é Clarice Rocha, sou diretora do EIC, do Energy Industries Council. E uma pergunta, lido muito com fornecedores, né? A gente é uma associação de empresas nesse setor de energia. E a pergunta, acho que talvez vá para o representante dele da Repsol, mas acho que os outros também podem contribuir. Qual que vocês enxergam os principais gargalos? O que os fornecedores de equipamentos, eu imagino, podem entrar para se desenvolver junto com vocês? O que vocês estão enxergando como gargalos nessa área? O que ainda tem de oportunidade? Alô? Eu não enxergaria como gargalo, eu enxergo como desafio, né? Existem alguns desafios, né? Desde a parte a parte contratual de negociação de IP, né? Porque cada empresa tem os seus interesses, né? Então, isso você chegar na questão de um acordo contratual, né? Desde as cláusulas contratuais, é um desafio, né? Conciliar todos esses interesses. Um outro desafio que a gente tem é que algumas empresas é estratégico para a operadora desenvolver, mas às vezes aquele produto, aquela tecnologia não é estratégico para aquela empresa desenvolver, né? Então você conciliar isso também é um desafio, e às vezes não é estratégico para aquela empresa desenvolver aquilo no Brasil. Então, é uma série de pontos, né, que tem que estar de comum acordo para que você chegue ali num contrato e para o desenvolvimento acontecer, né? Então, tem que estar, vamos supor, tem que atender as regras da ANP, tem que atender os interesses da operadora, tem que atender aos interesses das empresas. Então, são vários interesses que você tem que conciliar e colocar tudo isso de comum acordo para que você tenha, ao final, ali, um contrato de desenvolvimento, né? Então, eu não enxergo como gargalo, mas desafios para você conciliar todos esses interesses. Vai de linha com a resposta anterior, né? Realmente, quando a gente tem que compartilhar IP, é onde fica difícil ter duas empresas que defendem dentro do mesmo setor, desenvolvendo um produto para aquele setor, de dividir esse IP. Tenho dúvida que a indústria vai caminhar para isso, mas é essa conjunção astral aí que a gente tem que ter, que você acabou de falar, que é o alinhamento total. É o interesse, está dentro da norma, se é algo que é interessante para vocês, é interessante para a outra que está fazendo a parceria, e desenvolvendo o Brasil, que às vezes não é fácil, né? A gente trazer esse desenvolvimento dependendo da matriz das empresas que a gente tem, não é fácil. Conseguiu se fazer nessa parte da completação, se conseguiu fazer na parte da robótica, mas existe toda uma preparação por detrás para poder conseguir convergir aí, e algum tempo de negociação, ou seja, resiliência e paciência também, para a gente poder chegar lá. Às vezes, o esforço antes do projeto é do mesmo tamanho do desenvolvimento do projeto, né? O esforço e o tempo, né, que se tem para você conseguir conciliar e fazer todo esse alinhamento astral aí. Não mais? A gente já está encaminhando aí para o fim do nosso evento. Eu queria convidar a Karine Fragoso para vir aqui dar algumas palavras à nossa gerente de petróleo, gás e naval da Firjan. Obrigada, Fidalgo. Eu queria chamar o Fernando. Primeiro, queria dar uma boa noite, agradecer a cada um de vocês, Leonardo, Lucas, Ana, Marcelo, professor Emílio e Alfredo. Agradecer a nossa plateia hoje aqui, agradecer quem nos assistiu, agradecer muito a nossa equipe aqui da Firjan, mas também ao Champac, a equipe do Champac e ao Fernando, né, por essa parceria, esses três eventos. Eu acho que a gente inaugura aí uma discussão no presencial, que eu acho que é muito importante isso para a gente também, né, porque isso também ajuda a renovar as nossas energias para a gente continuar avançando.
Nós podemos, né, eu, Ana Paula, Lucas, estávamos lá, né, Fidalgo, participar agora da UTC Houston. Foi também uma forma da gente se reenergizar com relação ao Brasil. Foi muito bonito ver a presença do Brasil, muitas empresas de diferentes portes, respondendo aos desafios colocados pela empresa, pelo mercado e pelas empresas que estavam lá. Então, foi muito bacana. Eu queria deixar o nosso registro aqui de agradecimento a todos vocês, a todos os nossos convidados de hoje, dos dois outros eventos e também ao Champac. E, antes disso, dizer que a gente continua aberto para outros eventos, para outras discussões de temas relevantes para essa indústria que a gente acredita e que a gente é muito feliz de trabalhar com vocês. Eu vou passar para o Fernando. Fernando representando aqui o nosso parceiro, para então a gente encerrar e fazer um convite para vocês. Muito obrigado, me pegou um pouco desprevenido aqui. Mas eu queria agradecer a parceria, foi um prazer enorme trabalhar com a Firjan nessa curadoria, né? Conseguimos pensar em três eventos, todos sobre transição energética no ecossistema marítimo, falamos de emissões atmosféricas, falamos de soluções de descarbonização, agora estamos falando de inovação tecnológica e P&D. Aprendi muito ao longo desses três eventos, aqui uma aula de todos os palestrantes, e a parceria com a Firjan é um prazer, eu acho que é o início, né, de outros eventos que a gente pode fazer junto também. Contem com o Ocean Pact para a gente trabalhar em sustentabilidade, transição energética, economia de baixo carbono. Isso está na nossa agenda. Inovação também está na nossa agenda, né, Léo? Então, conte com a gente para o que precisar e agradecer a todos aqui pela presença. Obrigado. Obrigada, Fernando. Vou convidar vocês, então, para a gente se encontrar ali no espaço amarelo para a gente conversar um pouquinho antes da gente se despedir. Obrigada, gente. Uma boa noite.